Pessoal, vamos falar desse caso lá na, no banheiro feminino da UNB, em que duas alunas acabaram discutindo e essa discussão causou um burburinho muito forte, e é, no final das contas a gente vai discutir o caso aqui com vocês. Vamos ver de que lado vocês estão. Né? Por exemplo, essa daqui é a aluna trans que estava usando o banheiro feminino e a outra aluna pediu para ela sair, não gostou dela estar tá usando o banheiro. Enfim, vamos entender essa, esse assunto todo aí. como é que a gente poderia resolver isso numa, na ética libertária, né? Numa sociedade libertária. Essa notícia foi sugerida por Ser Red Pill é Agir em Legítima Defesa, Emo Bombado e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia, obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal, né? Pois bem, olha só, eu reconheço que existe um problema aqui, né? As pessoas que são mulheres trans... Elas podem se sentir incomodadas de ir no banheiro masculino. Né? A mulher trans, é, eventualmente, tem o aparelho sexual masculino, mas ela se sente incomodada de, de ir no banheiro masculino, justamente porque é, pode ser motivo de violência, de ataques, ou agressões verbais, etc. Né? Então, eu entendo que existe um problema. Né? Agora, por outro lado, também, a mulher trans frequentar o banheiro feminino é um outro problema, todo em si, porque. Da mesma forma, existe o receio por parte das mulheres. De, uh, de serem atacadas por, esse, por, por essa mulher trans, né? por esse essa pessoa que nasceu originalmente como um homem e, e se identifica agora como mulher. Né? Principalmente como em casos como é aparentemente o caso dessa trans, em que ela tem traços bastante masculinos, né? tem barba e coisa e tal, então assim, é uma coisa que, não, não, lógico, não tem nada a ver, não é obrigatório o homem ter barba, ter mulher com barba também, não tem nada de errado, mas é um traço que geralmente se associa a esse tipo de coisa. E eu entendo a posição da outra menina, que não queria que essa menina aqui é, usasse o banheiro feminino, por quê? porque ela se, sente, se sentiu ameaçada, se sentiu invadida com uma pessoa que é, é originalmente biologicamente homem, usando o banheiro, e é uma pessoa que tem traços masculinos no final. E a preocupação que ela coloca é que existe já... Uma, uma preocupação com estupro na universidade, existem casos na universidade disso, e a verdade é a seguinte: a gente sabe né, que, é, é lógico, eu não estou acusando essa menina particularmente, mas existem casos em outros lugares, lá nos Estados Unidos já foi reportado isso, em escolas, em banheiros de escola, que, de estupros que aconteceram exatamente nessa situação. Um homem. É, um homem biológico homem que provavelmente também se identifica como um homem, ele passa a dizer que se identifica como mulher apenas para poder usar o banheiro e praticar o ato de violência sexual contra as mulheres que estão a, ali naquele banheiro. Né? Isso é uma coisa realmente questionável. Né? O problema, todo mundo sabe qual é o problema. A solução é que é mais complicada. Né? A solução é o que? É obrigar a trans. Mulher aí no banheiro masculino, eu não acho que isso seja o adequado. Agora, a, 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 também é obrigar a, a, as mulheres a aceitar o trans no banheiro delas, também é uma situação delicada, né? Esse tipo de coisa não tem uma resposta muito clara no final das contas, mas é. é existe uma solução que todo mundo sabe que é bem possível que seja a solução definitiva num futuro, que é a questão do banheiro unissex. Né? O banheiro unissex, para quem não sabe, é aquele banheiro em que a área da pia, né? que é a área teoricamente pública, você não precisa se esconder ninguém ali na pia, ninguém vai ficar andando pelado naquela parte do banheiro, e você tem apenas os... Uh, as, uh, os locais ali mais reservados, individuais para cada pessoa. E aí quem vai usar aquele banheiro, se é homem, se é mulher, não faz diferença, porque vai estar só a pessoa ali com a porta fechada, então eu não vejo muito problema nisso daí. Isso me parece uma solução bacana. Infelizmente, a maior parte da estrutura que a gente tem hoje ainda é a estrutura de dois banheiros. Né? E como é que você resolve? Né? Enfim, esse tipo de situação, eu entendo... os dois lados têm um ponto de razão em alguma coisa que mas me parece um pouco razoável uh, o nível de discussão aqui, né? Outra coisa que é importante lembrar é que uh, a Trans ela fez uma ameaça, né? Então ela, aqui diz que a Trans agride a aluna, mas na verdade a agressão aqui significa na verdade ameaça de agressão. Ela disse que não tem nada que me impeça de meter a mão em você. E, em última análise, esse tipo de frase meio que explica exatamente o tom de ameaça. Por que, que seria Uh, uh, para uma trans mulher, um, um, um fato dizer que não tem nada que me impede de bater em você, porque ela sabe que a força dela é muito maior que a força da mulher biológica. Né? Uh, naturalmente, uh, uh, pessoas, mesmo mulheres trans que nasceram uh, uh, homens né? e uh, tiveram o efeito da testosterona por muito tempo no corpo, uh, mesmo que depois passem a tomar bloqueadores, passem a tomar hormônios, ainda assim costumam ficar com uma força um, uh, muito maior. Do que mulheres equivalentes, né? mulheres da mesma idade. Então, é, é realmente uma coisa complicada, né? Isso é um crime previsto e a você. Cara, mas você, você é um cara. Eu não sou o um cara! Não tem nada que me impeça de meter a mão na tua cara! Você vai? Você vai? Você vai? Garota! Você me respeite! Me respeite! Garota! Me respeita. Me. É, eu não sei não, pela, pelo que tá falando aqui, fazer que foi só agressão é, verbal, mas acho que rolou alguma agressão física ali, pelo menos alguma coisa em termos de encostar na outra, né? Ou seja, é um problema. Eu reconheço que existe o um problema. Qual é a solução desse problema? É que eu acho que vai levar algum tempo para isso ser solucionado. Eu tenho realmente medo porque de fato existem casos desse tipo de eu não estou dizendo que é o caso dessa pessoa aqui ela provavelmente é de fato uma mulher se identifica como mulher mas sim em alguns outros casos já houve casos de estupro né então é algo que deve ser levado em consideração algo que não tem uma resposta fácil no final das contas. Né? Eu acho que a solução do banheiro é, unissex é a melhor delas. Inclusive, é uma coisa importante, tá? A parte da, das pias, né, que é a parte que é comum aos dois sexos, tem que ser totalmente aberta, tá? Não pode ser fechada não. Por quê? Porque se for fechada também é, corre-se o risco de alguém usar o fato daquela sala ser fechada para atacar alguma mulher ali ou, ou, ou um homem atacar uma trans, né? Enfim. É, pode gerar esse tipo de problema também nessa situação, né? Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.